Olá, tudo bem com você? Hoje eu trago uma música aqui bem simples para você tocar. É uma música que para iniciante cai muito bem. São pouquíssimos acordes e muito fáceis também de fazer, né, de executar. Uma batida bem tranquilona. É uma música muito antiga, talvez tenha sido gravada lá nos anos 60, 70, sei lá. Eu me lembro que eu era criança, minha mãe caminhava com a gente para a igreja e eu me lembro dessa, não sei, não exatamente dessa, né, mas dessa galerinha aí que tocava esse tipo de música que eu já vou mostrar para você. A música se chama O Bom Pastor. O nome do grupo é Trio Alexandre. Então, esses caras aí tinham umas músicas, eles gravaram já faz muito tempo. Não sei, depois você pode dar uma pesquisada aí de que época eles são. São músicas bem antigas, que tocavam nas igrejas na roça, lá em Rondônia, principalmente, eu acompanhava esse movimento aí da época. Eu era criança, mas eu me lembro disso. E esse foi um pedido do meu irmão, o Acácio que mora lá em Rondominas, no estado de Rondônia, ele que é meu irmão de sangue, irmão em Cristo também. Então ele teve uma dúvida aí sobre determinado acorde no meio do caminho da música, então eu vou trazer para você e para todo mundo aí. Então eu peço para vocês que estão assistindo, compartilhem com os seus amigos, para que todos aproveitem aí para treinar um pouco mais, para aprender um pouco com músicas simples, para depois vocês partirem para as mais sofisticadas, tudo bem? Antes de mais nada, eu quero já pedir desculpas aí pela qualidade do som. Aqui passa carro toda hora, tem gente vendendo vassoura, vendendo ovos, vendendo a mulher, vendendo marido, tudo vende por aqui. Então, se você ouvir alguém falando aí no decorrer da nossa música aqui, esquenta não, vamos embora. Essa música ela foi gravada, não está muito bem definido o tom dela, né? Então não está nem em Lá, né? Não está nem Lá e nem em Si bemol. Então o que eu fiz? Eu mexi na afinação do violão e eu subi um pouco a afinação para poder encaixar. Então a gente está aqui tocando num falso Lá, não é Lá não, tá? A gente está aqui, isso aqui não é bem um Lá, não. Eu subi um pouco a afinação para encaixar com a altura que está a música ali. Então se você for acompanhar em casa, você pode perceber que tem alguma coisa errada, né? Porque está fora. Então precisa mexer na afinação. Mas cuidado, hein? Quando você sobe a afinação, você vai apertar mais as cordas, e principalmente se for violão com corda de aço, a corda ré principalmente, ela é uma forte candidata a se arrebentar, né? Então cuidado aí para você não estourar as cordas do seu violão, tá? Então eu vou colocar aqui, primeiro o seguinte, eu já falei que ela não foi gravada numa afinação certinha aqui. E outra coisa é que eu vou falar o seguinte, eu vou tocar ela de um jeito bem simples e depois falar sobre a possibilidade que você pode, a possibilidade que você tem de mudar algumas coisinhas. E também, não só a levada, que você pode também trocar por um dedilhado se estiver tocando sozinho, enfim. A gente vai, primeiro eu vou mostrar como ela, quais são os acordes e como que a gente toca do jeito que foi gravado, tá? Então vamos lá, os acordes que foram usados são esses aqui, é o Lá, Lá maior, né? Tem o Ré também, está na tonalidade de Lá, então naturalmente aparece, geralmente aparece o Ré maior, né? Mi maior também. E tirando esses três aqui, o que aparece também nessa música é um Dó sustenido com sétima, e eu acho que foi aqui que o Acácio não entendeu bem, tá? Então, isso aqui é um Dó sustenido com sétima menor, um acorde maior, né? Que prepara para cair no Fá menor. Eu falei de gente vendendo tudo por aí, né? Mas tem uns que não vendem nada, mas faz barulho também. Passa por aqui pela rua também, não tem jeito. Enfim, então esse aqui é um acorde que talvez tenha sido o problema aí que você encontrou, acaso. É um Dó sustenido maior com sétima menor, que prepara para cair no Fá sustenido menor. Tá? Então eu vou colocar aqui pra gente acompanhar e você vai ver como é que é. Tem uma harpa bonita, né? Pode mudar a batida.
foi bem antes, né? Então veja bem, ela é bem simples de trocar, como você viu aqui, mas tem algumas, em alguns momentos pede um novo acorde. Por exemplo, deixa eu colocar aqui um pedacinho aqui. Opa, já pulou para a música, né? Ó, presta atenção agora. Vai pro Ré. Nesse pedacinho aqui, se você jogar um Ré menor, fica bem legal, né? Depois do Ré maior. Tá? Viu que o Ré menor cai bem? Porque não compromete, porque a melodia não está passando aqui, ó. Então a melodia não vai nem, na verdade tem um dueto, né? Então dá para definir quem é a melodia ali, mas não, nenhuma das vozes está passando por aqui na terça maior do acorde. Então se você faz ele menor, dá uma descansada legal. Fica interessante. Eu vou colocar o pedacinho e vou tocar para você ouvir. E aí, uma outra coisa que você, depois desse Ré menor, você vem para o Lá, né? E aí pode jogar um Fá sustenido menor, para depois cair no Si menor. Ó, vamos lá. Cuidado com aquele Ré menor, porque é só nesse momento ali que eu mostrei. Porque em outros, a melodia, eu falei melodia de novo, né? Uma das vozes tá passando aqui, ó. Acho que é a feminina, parece. Parece que é uma mulher cantando, né? Não. Acho que sim. Vamos lá. Deixa eu só mostrar para vocês. Vai, presta atenção. Ó, tá vendo essa notinha? Tá exatamente na terça maior de Ré. Então, se você tentar fazer um Ré menor ali logo na sequência, a melodia ainda está... Tô falando melodia o tempo todo. Uma das vozes está aqui, a feminina. Então, se eu fizer aqui... Vai ficar brigando aqui, vão ficar brigando essas duas notas. O do acorde que eu acabei de fazer e a melodia de novo. E a voz feminina que está ali passando por aqui. Então, nesse momento, não cai bem não, tá? Uma outra coisa que você pode fazer nessa música, em vez de tocar a batida, se você estiver tocando sozinho, principalmente, por que eu estou falando sozinho? Porque o violão é um instrumento que faz uma boa base, né? Então, se você... Tem todo mundo lá tocando, piano, baixo, tem a bateria também que faz uma boa base rítmica, mas o violão seria o mais adequado ali para fazer a base, né? Então, se você começar a dedilhar, aí fica muito frouxo assim o negócio, não fica muito bom não. Mas tocando sozinho, você poderia fazer um dedilhado, quer ver? Eu vou, a partir daqui mesmo, eu vou deixar a música rolar e vou mostrar com um dedilhado. Um pouco o som para você ouvir melhor.
Só uma coisa, eu quando toquei a primeira vez, eu mostrei exatamente como ela deveria, como ela foi gravada, né? Com os acordes, em tríades, não sei se você sabe o que é tríade, mas não vem ao caso a gente explicar isso agora. São acordes simples, formados por três notas básicas e três notas que às vezes até se repetem, né? Por exemplo, esse Lá aqui, você tem a nota Lá, você tem a nota Mi, a Lá novamente, tem a terça aqui de Lá, que é o Dó sustenido. E depois o Mi se repetindo, é uma tríade, são três notas que vão se repetindo aqui, né? Toda ela, praticamente toda a música é assim, só quando aparece a sétima e aí entra uma tríade aqui, essa preparação, né? Mas, em algum momento aqui eu toquei diferente, ó. Esse acorde aqui eu não coloquei a terça nele, né? Na hora que eu dedilhei, né? E às vezes eu também não faço no Ré. Mas você pode tocar do jeito que eu coloquei no início. Uma outra coisa que você pode fazer, se você já tem um pouco mais de conhecimento de harmonia, é substituir alguns acordes. Mas nesse caso também precisa pensar na ideia em que a música será cantada, né? Se ela for cantada do jeito que foi gravada, ela é bem simples, né? Então não tem por que colocar uma harmonia sofisticada, porque vai ficar até incoerente. Mas, por exemplo, você pode fazer alguns acordes diferentes aqui na hora que vai cair num acorde menor. Enfim, deixa eu mostrar aqui para você. Não vai ficar muito legal ouvindo ali com a harmonia que está lá, como é que eu vou fazer aqui. Vai haver um certo choque harmônico, porque são harmonias diferentes. Então, repare, ela está toda simples, né? Mas você pode, em vez de tocar ela simples, por exemplo, fazer um acorde desse tipo aqui. Um acorde já com sétima maior. Certo, pastor. Tá, então lá. Se você pensar em pegar essa música e dar uma modificada nela, também mudando a forma de cantar, é possível fazer dela uma música um pouco mais sofisticada. Lembrando que sofisticação nem sempre é beleza. Beleza sempre é, mas assim, nem sempre é coerente com o ambiente, as pessoas que vocês estão, as pessoas que estão ali presentes, né, ouvindo aquela canção. Nem sempre é coerente com a forma como a proposta da música em si, né? Quando você muda muito, sofistica muito, deixa a coisa muito harmonicamente muito sofisticada, nem sempre ela cai bem. Tá? É preciso pensar nisso. Se você pegar uma música dessa e dar uma modificada, dá uma analisada, vê se você não vai estragar a música, tá? Porque às vezes a gente pensa que está melhorando e está piorando as coisas. Tecnicamente falando, criatividade fica muito, muito mais legal, mas nem sempre é interessante. Olha o público que está ali, que está ouvindo essa música, talvez não vá curtir muito a ideia, tá? Se você pegar uma música dessa e fazer o que eu fiz aqui no final, uma igrejinha lá na roça, o pessoal vai falar assim, meu Deus, mas esse cara aí estuda música, está muito ruim, não sabe tocar não, está tocando tudo errado. Tá? Então tem que ter um certo cuidado com isso aí.
Tá bom? Então eu espero que você tenha entendido a proposta dessa música. A proposta desse vídeo aqui no canal é trazer uma coisa fácil de tocar para você que está iniciando. E se você também gosta de modificar, né, pegar músicas antigas e modificar o jeito de tocar, dar uma sofisticada, também é possível. Eu mostrei que dá para fazer aqui, mas cuidado com aquele lance. Verifique se os acordes que você está inserindo não está ferindo ali a melodia, né? E eu de novo falando de melodia aqui, não está ferindo ali uma das vozes. Não, você pode até cantar solo, né? Pode não ter um dueto, como é o caso. Mas tem que ter um certo cuidado para que os acordes que você esteja colocando não entrem em choque aí com essa nova linha melódica que você vai tocar. Tá bom? Vai cantar. Tudo bem? Então, bom, por hoje era só. É só trazer essa música aí para vocês. Compartilhe com os amigos de vocês para que todos possam ser beneficiados por essa canção. Grande abraço!